sou o Homem-Robot, sou dois malucos, o Máscaras, dois esse tapa no peito que dói pra caramba. E tem esse canal no YouTube. Sejam bem-vindos a esse mundo marombástico, marombas. Seguinte, hoje vou responder aí a dúvida de vocês com relação a whey protein. O que acontece? É um tema já batido, né, marombá? Muita gente já postou diversos vídeos aqui no YouTube sobre a questão de composição, a questão de efeito, né? O que é realmente a proteína aí, né? A whey, né? Como que ela funciona, tudo isso. Tá todo mundo careca. Careca de saber o que é. Só que hoje em dia, os marombas, a grande maioria, tá muito mais preocupado com a questão de sabor do que propriamente dito do efeito. Né? Vamos falar a real, marombada. Vamos falar a real, vamos falar, né, olho no olho, tete a tete aqui, que sempre falo com vocês. Hoje em dia, a maioria dos consumidores de whey tomam muito mais pela questão de moda do que propriamente pela sua função. Né? E aí vem o problema do sabor. Né? Eu já fiz vários vídeos aqui no canal falando dos melhores sabores, também humilde opinião, com relação à questão, né, de escolha, como escolher e tal. Só que isso varia, varia muito, é muito pessoal. Eu fiz uma enquete no Instagram e muita gente colocou, falou, eu não gosto de chocolate, seja qual for o tipo de chocolate, eu não gosto de morango. Né? Seja qual for a marca, eu não gosto de morango. Outros preferem banana, outros preferem baunilha. Né? Tem aqueles também que preferem ali aquela whey sem sabor, sabor natural, que hoje em dia é muito difícil de encontrar. Né? Então assim, varia muito de pessoa a pessoa. E aí os marombas me perguntaram, mas maromba, mas você, alô marombada, você que já tomou, né? Já tomou uma infinidade de produtos aí de whey, de vários sabores, qual foi o pior sabor que você tomou? Marombada, eu já tomei muita coisa. Se vocês terem uma ideia aqui, só pra mostrar, vou até sair, vou ficar aqui atrás das câmeras pra vocês verem melhor. E aqui eu tenho mais ou menos 20 potes de proteína, tá? De whey. É, sendo que alguns estão lá atrás, mas enfim, tem 20 potes de proteína. O que acaba acontecendo? Dos mais diversos tipos. Tem a whey propriamente dita, tem da forma concentrada, isolada, hidrolisada. E existem os bulks, né? Você tem aí também a Cinta 6, ali no caso isolada. Eu não tenho um pote aqui da Cinta 6, que é o bulk. Muscle Milk, né? Que aí alguns não consideram como whey, falam que é muito mais um hipercalórico. Mas enfim, tem diversos tipos aqui, diversas marcas. Eu já tomei praticamente todos. Praticamente todos, que no caso aqui, por exemplo, da Wedge, eu não provei ainda a banana e frutas, né? Vitamina D frutas, que é esse aqui. No próximo vídeo, vocês vão me ajudar a escolher, entendeu? Mas enfim, marombada, o que acaba acontecendo? Eu já tomei a grande maioria desses aqui. Eu, particularmente, gosto muito do sabor de chocolate, tá? Seja qual for, chocolate branco, chocolate normal, chocolate belga, chocolate double rich chocolate, né? Que é o caso, ó, meu inglês continua marombástico. Que é o caso, por exemplo, da Optimum, que coloca, né? Cookies and the Creams, gosto também. Enfim, eu gosto mais desses sabores. Alguns marombas não gostam. Mas aí o que acontece? De todos esses aqui, que eu já provei, realmente, um que me surpreendeu de forma negativa foi o triple chocolate da MHP, do Paleo Protein. Esse aqui. Foi realmente Beef and Eggs White Protein, né? Aí tem aquela discussão, ah, mas não é whey, né? Existe aí um outro tipo de proteína, mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer com relação a sabor, né? Não necessariamente porque eu gosto de chocolate, eu gostei desse sabor. Eu achei, assim, um sabor, eu lembro muito bem da época, eu achei um sabor... Ah, é como se eu estivesse comendo palha, sabe? É um negócio assim, realmente não pegou, não ficou legal. Eu não sei o que eles fizeram na questão da mistura ali, né? Dos sabores para variar, eu tô suando. E realmente não ficou legal. Por outro lado, existem alguns sabores que, assim, não é que é ruim, mas não me agradaram tanto. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Um sabor que... Aqui, um exemplo. A Optimum tem esse sabor, Extreme Milk Chocolate. Apesar de eu gostar de chocolate, é um sabor que não me agradou muito. Não vou dizer que é ruim, eu tomo de boa. Né? Todos eles. Whey é proteína de forma geral, é proteína pra mim. Se eu abri o pote, tomei, falei, nossa, que... Eu...
Vou tomar até o final, parceiro. Não tem essa. Eu não deixo vencer, não deixo. Eu vou lá e tomo. A questão é, existem sabores que você toma com mais prazer, né? Vamos dizer assim, você manda pra dentro, você treina, vai tomar no pós-treino, você já chega em casa procurando, se você não levou pra academia. Já tem outros que você fala assim, ah, vou ali tomar uma proteína, ah, vou ali, tem que tomar a proteína, vou fazer ali meu mix, ah não, hoje não, vou tomar amanhã. Eu tô ligado, eu sei como é que funciona. Então esse aqui é um sabor que, assim, a princípio, não me... né? VP2, por exemplo, sabores muito bons. Eu sempre escolho de chocolate. Apesar, eu nem sei se a VP2 tem outro sabor, porque eu sempre escolho o Double Rich Chocolate. Aqui, deixa eu ver qual é esse aqui. Esse aqui é o do sorteio. Double Rich Chocolate, Double Rich Chocolate. Eu tenho outra VP2 aqui em algum lugar. Aqui atrás. Double Rich Chocolate, ou seja, os três sabores ou mesmo. Então, realmente, eu não sei se teria aí algum outro sabor. A Muscle Fusion Black, outra discussão também, um dos melhores chocolate, Monster Chocolate para variar, um dos melhores sabores que eu já tomei, é outra discussão. Tem muitos farões que colocam, ah, mas se tem muito carbo, a proteína vai ser boa. Não necessariamente, maromba. Muita gente associa a questão do carboidrato à questão, né, do açúcar, à questão do doce. Não necessariamente, eu já tomei, eu não tenho aqui um exemplo. Mas eu já tomei proteínas com bastante carboidrato, né? Assim, até acima da média, mas que o sabor não era daqueles mais agradáveis. Porque é um período, foi fabricado em um período, em que o fabricante não se preocupava muito com a questão de sabor. Eram sabores padrões, que era baunilha, chocolate, morango. Não tinha esses sabores, né, variados que tem hoje. Muscle Milk, um dos melhores sabores que eu já tomei. Nitro Isolate, também. Sempre chocolate, né? Deu pra ver que... eu me amarro aí no do chocolate, né? Também Nitro Isolate, da Moscotec, muito bom. Hydroway Platinum, série Platinum da Optimum. Chocolate também, Turbo Chocolate aí, ó. É um sabor que também não me agradou muito, com relação à questão de, né, comparado com os outros chocolates. Proteína cara, você pode ver que essa aqui é de 20 doses, né? Uma quantidade bem inferior do que o pote normal. E também não me agradou muito. Muscle Milk, café da manhã, show de bola, isso aí não tem jeito. A Citasix original nem falo, um dos melhores sabores justamente pelo bulk. E aí sim, uma quantidade um pouco maior de carboidrato, mas é para a finalidade que ela foi criada, né? 6 tipos de proteína, então é aquela coisa. É, não tem como reclamar depois. Ah, não, comprei uma proteína achando que era isolada. Essa aqui não, essa aqui é isolada, que já é uma outra pegada. Estou falando da original, aquela primeira versão, né? Que hoje existem as duas, tanto a isolada como... essa aqui eu lembro que na época que lançou saiu a 50 doletas, bem mais caro do que... né, a primeira versão, que era na casa de 30, 25 doletas, né? Mas é isso, marombado, um videozinho só para responder vocês qual o pior sabor de proteína que eu já tomei, né? Lembrando que isso varia de pessoa para pessoa, como eu já falei antes. Tem muita gente que tomou essa proteína e gostou, achou o sabor extremamente agradável. Ao meu paladar, não foi. Tem gente que tomou o Muscle Fusion, por exemplo, e gostou. Eu, por exemplo, tô terminando de tomar hoje chocolate branco da Wed Pharma. É, tô gostando. Vou passar os próximos vídeos. Eu vou escolher entre esses dois aqui, ó. Vitamina de frutas e banana. Vocês vão me ajudar, na verdade, a escolher qual dos dois eu devo abrir. Pode até postar aqui embaixo. Vitamina de frutas ou banana. Qual vocês acham que eu devo tomar aí daqui pra frente? Beleza? Então é isso aí. Espero ter ajudado. Espero ter respondido a pergunta de vocês. Posta aqui embaixo também. Eu quero saber qual foi o pior sabor de whey que vocês já tomaram, que vocês já escolheram, enfim, se arrependeram depois. Vamos trocar essa ideia. Vamos crescer juntos. Beleza? Então é isso aí, marumba. Tá na hora da água. Tá na... hoje tem gelo, hein? Hoje só tem gelo. Saúde, marumba. Tomou proteína? Tome água. Tomei quase água nenhuma, só tem gelo isso aqui, produção. Isso aí, gostaram?
dá aquele joinha, se inscreve no canal, confira os vídeos logo se voltaremos com mais vídeos, mais dicas e muito mais novidades para toda a Marombada. Estamos juntos, aquele abraço.